Então, galera, estamos aqui no vídeo, a gente já vai começar o X1. E uma coisa que minha namorada não sabe é que a cada vez que ela me matar, ela vai ganhar 5 reais. Foi verdade, tá bom, hein? Tá ótimo. X1, né? X1, vamos ver se ela consegue primeiro, né? Ou ela vai passar vergonha, não sei. Eu acho que ela vai passar vergonha. Qual mapa que vai ser? Eu vou botar aquele dos quadrados laranjados, pode ser? Coloca um mapa pequeno. É pequeno, aí. Você que vem com esse mapa gigante pra você ver. Pra você ficar escondendo, né? Eu acho que é pequeno. Por isso que você quer mapa grande, pra você ficar escondendo. Vamos conversa, meu olho tá coçando. Eu já comecei, esperando carregar, né? Valeira aí, você vai ser terrorista ou CT? Terrorista. Você já apareceu aí, mas já apareceu. Não, tá carregando. Ah, tá com o bot, tá com o bot. Tem que tirar bot. Tem que tirar o bot. Tirei os bot, tá solto. Então, galera, vamos começar agora aqui a partida, hein? Ó, começou o X1. Cada vez que ela me matar, ela vai ganhar 5, mano. 5 reais, é dinheiro demais. Eu vou me concentrar aqui, que eu não quero, né? Não quero perder... De jeito nenhum. Você para pra perder. Oh. Trem não quer mirar? Não, mas tem arma que não mira mesmo, né, minha vida? Que arma que você tá? Ih, eu comprei a arma fodona, agora não tô conseguindo mais comprar nenhuma. Ué, e eu não consigo comprar arma foda, se tô com pistola, velho. Acabou o dinheiro, sobrou só a pistola, agora eu tô ferrado. Epa! Calma aí. Calma aí. Achou que ia me matar de farinha? Achou que ia me matar de farinha? Você tá correndo. Hã? Você tá correndo, tem nem como. Você é louco, é 5, véi. Tô achando que 5 é muito ainda. Fugindo de mim? Quando é ruim, tem que ficar fugindo. Ou eu não consigo comprar arma melhor, véi. Mas calma, tem que ir na maciota, né, família? Senão eu vou tomar ré. Ih, você tá bem escondido. Tá o quê? Você tá mocadão, eu já girei o mapa na frente. Você tá bem mocado. Foi organizada, ela não é ruim não, mano. Ah, fica parado. Não, aí você fica correndo. Ah, mas aí você quer que eu faça o quê? Ah, para, mano. Ai, caralho. Não tem como. Ah, então eu roubei sua arma, roubei sua arma. Pô, eu tava com pouca arma, mano. Não tem como. Eu não tenho dinheiro pra comprar arma, não sei porquê. Ah, eu tenho que te matar pra conseguir dinheiro, velho. Tá certo, mas ó, agora eu tô com sua arma, você toma cuidado, hein? Tá de boa. É minha vida aí. Ah, pô. Aí. Nossa, sentou na frente da arma. Tá pega, gente, ele entrou na frente da arma, sentou na frente da arma. Para esse vídeo aí e começa outro. Por que tá 3-0 se eu ganhei uma? Não, mas só que assim, quando... Agora você vai tomar. Quando você me matou, eu acho que não tava valendo ainda não. Porque eu te matei 3 vezes e não morri nenhuma. Nossa. Puta que pariu, cara. Só na cabeça, velho. Eu tava de sniper. Caraca, você tava de sniper. Eu peguei seu sniper. Você tá conseguindo dinheiro muito fácil. Acho que quem morre ganha mais dinheiro de quem mata, entendeu? Olha aqui. Pô, 5 homers, tá dando esse mole aí. Nossa, amor. Cancela. 5. Cancela nada. Oi, minha vida. Ô, 5 reais por cada vez que você matar. Tá difícil assim, véi. Não, você tá. Não sei o que você tá usando aí, não. Tá usando hack, porque é ruim. Sou ruim nada, sou bom. É ruim, tá usando. Sou bom, rapaz. Sai daqui. Sai. Ah!
Ai, você tá na minha frente, você deu mole. Você vai tomando. Você não vai, não corre não. Não corre. Puta que pariu. Véi, morri uma. Caraca, véi. Sacanagem. Perdi a arma que eu tava. Você vai sacanagem, tá correndo. Dá nisso, tá correndo. Pelo menos uma, né? Pelo menos uma. Não sei nem por que tá 5x1, sendo que eu ganhei outra. Não, mas na hora que você matou, eu acho que tava no... Merda. Peraí que eu já perdi, já. Headshot, hein? Que ódio. Pagamento por perdendo. Morri de vacilo, hein? Morri de vacilo. O contador tá contando ali. Eu morri só uma vez. Nossa senhora. Não acredito que você usou a minha técnica na hora que eu ia atirar, velho. Você atirou. Na hora que eu ia atirar, você atirou. Pô, agora eu fiquei sem arma, velho. Pô. E daí serve pra você ficar esperto. Porra, quero aqui, meu. Ô, merda! Você tentou correr duro agora, hein? Ó, a arma dela, velho. Peguei a arma dela. Meu Deus! Ah, não. Nossa! Eita, caralho, velho. Vapo. Matei 8 vezes e morri uma, hein? Essa aqui foi assim. Essa daqui eu só tava aquecendo. Não, agora eu vou no outro mapa, né? Mas matei 8, ó. 5 pontos já tem, né, velho? Porque é só o mesmo mapa, não vira, né? Mapa não. Deixa eu me aquecer aqui, deixa eu me aquecer. O trem fica topson. Terrorista. Já entrou? Tá mó bugado, filho. Não tem nem como comprar. Não. Ah, tá vendo essas armas que tá na parede aí? Se você chegar nelas e clicar E, você consegue pegar ela. Beleza. Opa, achou, né? Que peguei uma maciota, né? Achou. Essa não valeu. Não, mas essa não valeu. Não valeu o quê, rapaz? Por que eu tô vendo você jogar? Você tá na mesma partida que eu, né? Eu tô vendo você jogar e não renasci. Você tá na mesma partida que eu? Renasci agora. Pronto, agora a gente tá um contra o outro. Você tinha entrado na mesma partida. Nossa, apelou. Agora você quer pagar de rajada, né? Certo. Então, galera. Quer pagar de rajada, então, né? Nossa, cara, que isso? Oi? Agora já apareci. Ai, caraca. Nossa. Quase que eu perco. Meu pai me chamou bem na hora aqui. Ia perder à toa, velho. Admira essa arma. O ruim é que você tá nascendo muito perto de mim, velho. Acabou bala, né? Peguei. Tinha acabado bala, né? Uhum.
fala, mano. Nossa senhora! Bora, amor! Esse jogo não é pra mim, não. Eu já morri quantos aqui? Vamos tirar essa coisa aí. Olha como que ele fica só na mochila. Assustou, né? Suas armas nenhuma tem mira. Puta que pariu. Eu não vou me jogar. Oh, não, para, não vou me jogar. Vai me jogar comigo, não? Desistiu então, né? Não tem como. Então, gente, o vídeo foi esse. Patrícia não conseguiu, perdeu todas. Ela me matou só duas vezes, né? Então, palavra é dívida. Eu ia mandar R$5 ela cada vez que ela me matasse, né? Então. Você não vai postar. Postar o quê? O vídeo? Você vai postar essa vergonha que eu passei. É lógico, vou postar a vergonha que você passou. Ganhou 10 anos, né? Não saiu sem perder nada. Você não vai postar. Vou. Ganhei quanto? R$10, não foi? Matou só duas vezes? Ganhei. Ganhei 15 agora. Não, mas não tá valendo, ué. Você não vai postar esse vídeo, não. Vou postar sim, já era. Passou vergonha. Todo mundo vai ver lá a sua vergonha. É você treinar, ué. Vem na faca, então. Cadê você? Cadê você, velho? Puta que pariu. Cara, você não vai postar esse vídeo, não? Acho que vou postar todas as partes que você morreu ainda. Primeiro, eu só tava aquecendo. Tá certo. Segundo, você não vai postar esse vídeo. Vou postar, já vou começar a editar. Coitado. Então é isso, gente. Valeu, deixe seu like se você gostou do vídeo. Não esquece de compartilhar pro seu amigo aí que gosta de jogar, né? Se você tem uma namorada ruim também, mostra esse vídeo pra ela, beleza? Eita, valeu. Valeu, falou e fui!